tu fez mais um daqueles negócios assim que... Cais negócio, também negócio, só pensas em dinheiro, é só dinheiro. Eu? Sim, tu, para que dinheiro? O dinheiro não dá felicidade a ninguém, para que é que és o dinheiro, para quê? Eu? Sim, é as ganâncias, há fobias do dinheiro, é o dinheiro, para quê? Não interessa nada ao dinheiro. Estás a falar comigo? Eu sou um teso. Ainda bem que és um teso. Se fosses rico, para que é que eras rico? Morrias, dava do o badagaio, não é verdade? Ias para o fundo da cova e o dinheiro ficava cá todo. Para quê? A vida não são só carcanhóis, estás a perceber? Então, mas eu... Cás tu, não penses no dinheiro, já te não penses no bocadinho do dinheiro. Eu é que tenho a razão nas coisas que digo, está bem? Não penses. O que é isto aqui? Quiromância, a vida na palma da mão... Não há mãos a medir. Isso é coisas da Indalete. Se tu sabes tudo. Agora chegou-lhe a marido que o destino está nas palminhas. Olha para isto. Ah, se calhar está tudo aqui escrito e eu é que não percebo a letra. Mas lá, não mandaste passar isso à máquina para perceber. Oh, menina do resto, vigila tão cautela. Cuidado com o coração quando abre a janela. A menina do resto já sou eu. Oh, Alberto, eu não sabia que você tinha uma voz assim tão fantástica para o fado. Não conhecia essa prenda. Não conhecia esta prenda. Cada vez vocês estão um espetáculo, está lindíssimo. Obrigada. Como sempre, não é? Sabe, eu gosto destas canções, mas gosto mais de música clássica. Ah, é? É, o meu estilo é mais música clássica. Mas só tenho um problema. Qual é? Não sei as letras. Não se preocupe com isso. Olha, eu, por exemplo, eu adoro ópera, está a ver? Sim. Sei uma série de áreas, as letras, está a ver? Mas depois, quando quero cantar, não consigo. Não. É assim, eu não sou uma mulher de garganta. Mas quando se trata de um faducho, aí não perdoo. Ah, sim? Não. Não me diga. Verdade? Não sei se lhe diga, se lhe cante. Canto, pelo amor de Deus. Canta assim um faducho bem português, que gostava de ouvir essa voz. De repente, deixa cá ver. Eu sei vários. Olha, há assim um que eu gosto muito, que é assim. É aquele do Só Nós Dois, de Newton, óbvio. Só nós dois é que sabemos quanto nos queremos bem. Só nós dois é que sabemos. Só nós dois. Mais ninguém. Anda, abraça-me, beija-me, encosta o teu peito ao meu. Sou um prazer. Olá! Oh, Indalete, estava aí há muito tempo? Eu? Oh, Queiroz, acabei de chegar. Perdi alguma coisa, foi? Por acaso, vou-lhe dizer, perdeu, sim, senhora. É que não sabe a linda voz que o seu querido maninho tem. É, parte a luça toda. Olha. E o sobrinho ainda parte mais. Olha para cá. Alguém viu a minha bola? Nuninho, tu ficas avisado. A próxima vez que tu te portes mal, vais brincar para o quarto do Pires, hã? É para já. Vais partar a criança. Já são 4 da tarde, partiu-me 3 jarras hoje. Já, vais partir o rapaz. Mas não interessa, interessa é que vamos ter hoje cá em casa uma festa maravilhosa. Isso é que é porreiro que eu vou vestir o meu fato. Aquele fato novo. Pois, outro fato de mordomo, exatamente. Aquele fato que fica muito bem para as festas. Ok, mas eu não vou entrar na festa? Vá, vais entrar, sair e entrar. Tens que servir a festa, não é verdade? É, eu vou. A moar para o meu quarto, mas eu vou. Vai lá a moar, meu ricozinho. Alberto, desculpa lá uma coisa. Tu falaste em festa, foi? Festa? Vai ver cá uma festa? Ah, então, mas eu não fui ao cabeleireiro, filho. Oh, Idalete, não faz mal, não se incomode com isso, não tem problema nenhum. Então, o que é mais giro são estas festas assim, que acontecem espontaneamente? São as festas mais giras. Taneamente, vem de Tânia, pois claro, de Tânia. O que é que foi, Pires? Bem aborrecido. Então, o Nuninho foi mexer na caixa da ferramenta. Cortou um pé. Ah! O Nuninho cortou um pé! Roberto! Roberto, por amor de Deus, Roberto, tu chama-me o médico, chama-me a ambulância, chama-me o próprio hospital, por amor de Deus! E chama-te maluca porque estás aí aos gritos. O que é que foi, filha? O meu filho cortou um pé! Cortou um pé? Cortou um pé. A quem? À minha cama. Andou lá a brincar com a ferramenta e sobrou no pé da cama. Oh, Pires, tu tens a certeza que não aconteceu nada ao meu Nuninho? Não, mas à minha cama aconteceu porque ficou desgueia, ficou assim. Ai, ainda bem, meu rico menino, mas eu estou farta de dizer àquele menino que não mexa na caixa nas ferramentas. Um dia aleija-se. Não, quem se aleijou foi a minha caminha. Ficou, mas não tem importância, já sei que esta noite vou dormir assim. Não vais lá dormir assim, não vais.
Então tu tens que fazer hoje tanto na festa, vais dormir assim porquê? Diz lá. Vou dormir assim porque então a cama está assim e eu não posso dormir assim. Tenho que dormir assim. Ah, bem, essa festa é que é uma festa muito misteriosa. Ah, eu misteriosa. Não sei. Não, mas também é misteriosa, nem meio misteriosa, não é nada misteriosa. E aliás, vocês as duas estão convidadas. Ah. Não era preciso convidá-las, vocês estão sempre convidadas. Oh, obrigada. É só aparecer. Obrigada. Só vós as duas é que apareceres. Apareceres quando quiseres. Isto é bonito, não é? Esta festa promete. Promete, mas eu acho que vocês vão se cansar da festa, mas vocês é que sabem, não é? Eu acho boa ideia vocês irem ao cinema, irem às compras. Eu acho que até era má educação nós não aceitarmos o convite do Berto. Claro. Ele convidou-nos, nós vimos, não é? Claro. Não acha, Berto? Exatamente, eu espero é que depois no fim não se arrependam, não é? Vocês é que sabem. Ó, Pizu, o que é que achas, Pires? Uau, estás lindo! A farpela está bem? As cores estão a condizer? O máximo! Portanto, parece um gajo do jet set, um senhor, não parece? Está descansado, nem parece do Gosme! Tá. Não, senhor de Nunes, peço desculpa, mas... Mas espera, tu ainda não me disseste que festa é que é esta? Nem quem é que vem cá? Mulheres! O quê? O que é que tu disseste? Eu não disse nada, irmã, não disse nada. Não, tu disseste, eu ouvi muito bem, tu disseste. Mulheres! Ai, não te iludite. Eu disse milhares. Nós, os ricos, só falamos em milhares, sabes? A gente, quanto mais tem, mais quer. Agora pergunta ao Pires, a mim. Olha lá, eu vou-te perguntar onde é que estão os meus livros. Os livros estavam ali na sala. Onde é que estão? Os da quartromância. Quiromância, quiromância. Filha, onde é que estão? Aqueles que estavam ali em cima. Sim, estavam ali em cima, sim. Estão debaixo da cama. Estão debaixo da cama a fazer o quê? Estão a fazer de pé. O Nuninho cortou-me o pé à cama e eu pus o pé dos livros a fazer de pé porque estava enviesado. Os meus livros a fazer de pé. Pois. Faz favor, vai lá buscá-los. Não vai nada buscá-los. Quem manda aqui sou eu. Para já o Pires está assim de mordomo, mas é um mordomo fino. Não está de cozinheiro, não está de guarda fiscal, não está de chofer, portanto não vai a lado nenhum. Quem manda sou eu. Vai lá tu buscar os livros. Oh, Pires. Onde é que a gente ia? Onde é que a gente ia? Tu ias-me dizer, ias-me a falar de... Exatamente. São muito. É uma catrefada deles. Eu nem te digo. Não, conta-me. Eu vou-te contar. Ontem fui aí a um bar. Um bar assim, fim do jet set. Naturalmente. Claro, entrei no bar, era um pai, sei lá, 6 da tarde ou qualquer coisa, ele estava às moscas, e então fiquei sozinho a falar com a Tânia. Catânia? Catânia, lindíssima, uma Tânia, aquilo, ai, Tânia, oh, Tânia, ai, a Tânia. Era a gerente do bar. E porquê? E não me perguntes. Não, porquê? É a gerente do bar, porquê? Porque os pais dela é que têm, são mais da pasta, não é verdade? São os donos do bar. E ela não precisa daquilo para nada, mas gosta de lá estar a controlar o bar, não é? Então, como sabes, conversa para aqui, conversa para ali, não é verdade? E não é para me gavar, mas ela gostou de mim. É o costume. Pois é. Que, então começou a falar que tinha muitas amizades, que tinha muitas amigas. Epa! E eu depois disse, sabe, amanhã vou dar uma festa lá na minha residência, o que é caixa? Ai, vais, porreiro! Não, o que é caixa fui eu que perguntei a ela, não sejas burro, não é? Ai, vais dar a festa pois, a tu e que tal? É porreiro. Ela disse, sim senhor, eu levo lá as minhas amigas, as minhas amizades todas, não é verdade? E eu já estou lá, fui a lembrar. Agora ainda a Leti e a Carocha é que vão ficar em brasa de certeza absoluta, mas não há problema. A chegar, elas devem estar. São elas, Pires.
tajo. A Tânia disse-me que tínhamos festa. Ah, temos festa, senhor. Tanta já vontade. Oh, Berta, afinal foi uma belíssima ideia. Desculpa lá aquilo que eu te disse há pouco, não é? Olá. Ai, ai, ai. Então, e elas não vêm? E elas não vêm? É isto é que vem? Olha, são elas, são elas. Está a tocar. Oh, oh. Compõe-te, compõe-te. O atraso, como diz... Boa noite. Olá. Olá, Carocha. Olá, Vasco. Olá, já estou a perder por 2-0. Mas eu vou-te sentar, senhor. Ai, ai, ai. Então, mas isto é assim. Então, eram miúdas assim com fartura e agora aparecem. Olha, elas. Não morda, não. Entra cá para dentro. Boa noite, Vasco. Boa noite, Ricardo. Boa noite a todos. Boa noite, Tânia. Disse-me. E disse muito bem. Claro que disse. Sabe, eu sou o Gilberto Felício Nunes, o dono aqui deste apartamento. Qual é a sua graça? O meu nome, Teresa. Teresa! Oh, Teresa! Por acaso hoje sonhei que ia conhecer uma Teresa, sabe? Sim. Sim, mas a do sonho não era assim tão. Quando eu vou apresentar aqui a minha casota, na verdade. Oh, Pires, não fiques aí espancado, vai buscar um darinco aqui para a dona Teresa. O que é que acha aqui do Cabeças? Um grande animal. É um grande animal, é? É o Cabeça, é um grande animal. É um homem, um animal de próspera envergadura. Mas sabe que eu tenho uma coisa para lhe dizer, sabe que eu estou muito desanimado, estou muito aborrecido, mesmo aborrecido, não é? Estás aborrecido? Fizeste alguma asneira? Está calado que eu estou aqui a falar com a menina, faz favor, calma. Sabe que eu estou com... Faz favor, xixi. Muito obrigado. É do bom, é? É do melhor. Que eu estou aqui com um peso na consciência, sabe? É que eu olho para o bicho olha para mim e vejo no olhar do bicho que ele está muito triste de mim. Está com vontade de dizer assim, oh, Alberto, oh, senhor de Nunes, porquê é que me afiambraste 2 tiros nos cornos? Pois tu é que... Está calado que eu estou aqui a falar com a minha potência, que eu estou aqui com... Mas eu, faz favor, eu vou-lhe mostrar a casa. Eu estou aqui com um problema, um superior inequívoco. Sabe o que é um superior inequívoco? Imagino, pois claro, é que o catadinho do bicho. Não era o bicho que eu queria matar, está a perceber? Ele até tem boa cara, tem cara de gente boa, gente de boas famílias, não é? Eu andava era atrás do tigre. Um tigre? Um tigre, veja lá aquele tigre. O tigre, na verdade, não estava. O tigre chateou-me. Nós estávamos numa tenda quando fomos à caça, vamos à tenda, não é? Com o feixe-clero. E no meio da noite, não é que o tigre, devia ser muito inteligente, abre-me o feixe-clero, que eu estava a dormir, não me lembro, não é? Comeu-me 2 chouriços, 3 queijos frescos, 1 sopa de feijão que eu tinha levado. O tigre é que comeu a sopa de feijão, os chouriços e os queijos frescos. Não, quem é que a Bita que me deu? Tu desculpa, eu estava a meter na conversa. Sim. Tu, alguma vez foste à caça? Não, fui à pesca, sabe? Fui à pesca. É melhor que acabou-me, eu queria era pescar o tigre. Claro que fui à caça, deixa-me falar com a miúda. Então, como eu fiquei desanimado com o tigre, né? Paguei na espingarda, naquela espingarda que tem o telescópio, sabe o que é o telescópio, não é? Eu imagino que sejam daquelas. Pois, é daquelas, mas com binóculo, lembra? Com binóculo. Sabe o que é o binóculo? Que é para a gente espreitar, a gente pensa que o animal está perto, mas ao mesmo tempo pode estar longe, não é? Bem, são caríssimas. Nós, os ricos, somos assim, podemos calar a boca que eu estou a falar com a menina. Está-se a compor. E então, não é verdade? É preciso ter cuidado com as telescópicas. Se a gente enroscar muito, pensa que o animal está longe, mas o animal pode estar mesmo ali. Que medo! Que medo! Ninguém é capaz de fazer o que eu sei fazer, não é? O que é que tu fizeste? O que é que eu fiz? O que é que eu fiz? Entraste para a selva, foi? Peraí. E, portanto, está a perceber? Está. Está bom! Beba! Entrei para a selva, que selva lá é a mata, e fui atrás do gajo. Oi. Qual gajo? Do gajo. Está calado que eu estou a falar com a miúda, não é? Ai, fui
atrás do gajo, não é? O gajo, não é? E aquilo correu mal. Mas eu vou-lhe explicar em duas palavras porque é que correu mal. O tigre... Desculpa, está-me a babar para cima de cima, não leva para lá, é Neus. O tigre amandou-se a mim. Oh, foi o que eu disse. Oh, mas com o meu azar, estava lá uma cobra em rescoço na minha perna, eu estava com a espingarda na mão, quando dei o tiro, pá, pum, em vez de acertar no tigre, acertar ali no animal. Oh, foi que o animal disse, oh, e morreu. Oh, Roberto, eu pensei que já tinhas comprado o animal assim, quer dizer, só a parte da cabeça. Calado, que a cabeça, que a cabeça, a cabeça, estás a confundir com a garopa, com a garopa. Quando eu te mando comprar peixe, vou-te dizer a cabeça da garopa. Não, tu desculpa, mas aqui há uns dias atrás, eu quando estive a lavar a cabeça do bicho, eu vi lá uma etiqueta que dizia não lavar na máquina porque encolhe e até tinha o preço. Está calada, minha amiga, está calada. Sabe, eu sou doida por aventuras na selva. É doida por aventuras também, eu já somos dois. Eu não é uma aventura, é duas, três aventuras. Eu sou um aventureiro, minha menina. Se calhar precipitei-me. Estas carambas são melhores que estas. O que é que tu dizes? Vai lá abrir com o teu coelho. Vai lá abrir. Faz favor. Que gajo? Vai, vale que eu já estou orientado. Luís, ainda bem que vieste. Olá, olá. Então. Oh. Com licença, então. Tá, faz favor. Vai lá, vai lá, pode ser que seja. Ai, olá! Faça um favor. Não, não. Deixa a pinheta que faz as meninas. Olá! Veja lá, os nervos até o piso, ou o piso é aquele. Até partia chato, mas ainda bem que vieram... Desculpa, é só apanhar aqui o vidro. Ainda bem que vieram a brilhantar esta brilhante festa. Eu sou o Gilberto Felício de Nunes. Olá, menina! Oh, Sofia! Ora, hoje sonhei por acaso com uma Sofia. E a menina... Mas, oh, Zé, por acaso também há pai muitos Zés. Mas um Zé destes não é verdade. Entre cá para dentro, esteja à vontade, que a casa é a vossa. Gosta disto? Isto é o material? Isto não é lá nenhum, sabe? Isto foi apanhado no fundo do mar. Havia um galeão mesmo espanhol, e estava encostado lá embaixo à proa, e não havia ninguém que fosse lá buscar este material, não? Não acredito. Acredito em mim, que é verdade. Fui eu que lá ninguém queria. Eu vesti aqueles fatos do coiso, não era? Pus duas bilhas daquele ar do a cheirar a pinheiro e ao eucalipto e pumba, lá fui eu buscar a gaja. Eu sou assim. O mordomo pide, Até os nossos convidados não bebem nada, está tudo... Olha lá, tu já viste? Já estou desorientado, não sei qual é que é das duas é que eu escolher. Mas olha, não te preocupes, uma delas já está doida por ti. Queres uma? Estão as duas! Estão as duas! Isso é que me faz nervos! A Tânia não pode ser, ou mais gente, a Tânia é demais! Vai lá, vai lá! Os namorados. Ai, os namorados, sim, senhor. Vocês vão muito bem aviados, sim, senhor. Estejam à vontade. Sirvam-se. Sirvam-se da casa, claro. Boa noite, a festa foi muito bonita, mas nós temos bilhetes para o cinema. Com certeza. Muito obrigada. Sim, senhor, muito obrigado. Boa noite. Muita pena, nós temos outros compromissos. Faz favor, também vai embora, com certeza. Sim, senhor. Parabéns, senhor. Também não toca nada. Olá. Olá.
coitadinha. Mas isto é gerente de um bar, não é? Eu sei o que é ser gerente de um bar, eu nunca fui, mas calculo. Ainda bem que veio, sabe? Eu estive a noite toda com os olhos esbugalhados ali a olhar para a porta para ver se você vinha. Mas não vem mais gente? Vais, vem aqui uma batelada de gente, mas os meus olhos só tinham olhos para a porta. Vasco, é a tua vez. Já sei. O que é que o Vasco vai fazer? Vai para a conta do bar, ele também é da família. Pois é, claro. Vai-te embora, Melga. Oh, então, mas também vai agora. Eu vim com meia com ele. Oh, meu Deus. Oh, dois, ai, que maravilha. Outro. Adeus. Ai, adorei. Ai, adorei. Só beijo também. Pai, meu Deus. Estou ligado. Vão e não voltem, hein? Não voltem. Oh, Tânia, Tâniazinha, é um prazer tê-la cá, sabe? Eu vou-lhe mostrar a casa, se calhar não hoje, já amanhã ou depois, mas vou levá-la até ao terraço para a gente nos conhecermos um bocadinho melhor à beira da piscina, está bem? Passa, ótimo, boa, Tânia, ótimo. Passa, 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 vamos até... Vamos até... Chateada, ai, os borrachinhos. Porquê que a gente não bebe aqui as duas um copo à saúde do Berto e desta nova amiguinha dele, hã? Senta, Otéria, faz-me sentar. É um prazer tê-la cá em casa, Tânia. Vocês estão muito bem.